Alô, amigos da PBR, está no ar mais um Resenha PBR aqui com meu querido Guilherme Marque. Boa tarde, Guilherme. Boa tarde, Rafa. Como que está pegada, meu amigo? Tamo junto, mais uma semana, mais uma disputa. Tivemos revelação aí do Brandon Eldred ganhando sua primeira fivela. Mais um final de semana emocionante, né, Guilherme? Pegando fogo, algumas mudanças no ranking mundial. Foi um evento maravilhoso, tivemos alguns competidores não puderam ir nesse evento. Vamos Exatamente, falar. Muito bem lembrado, viu? Aliás, a gente tem aqui pessoal perguntando por que José Vitor não foi no evento e tal. Bom, nós temos aqui uma nota do José Vitor Leme no seu Instagram pessoal e a gente vai ler para vocês aqui o Instagram do José Vitor Leme, abre aspas. Venho através desse comunicado informar a todos que nesse final de semana eu não estarei participando do evento PBR em Des Moines, motivo pelo qual eu tive contato com uma pessoa que testou positivo para o Covid-19 e por conta disso não poderei competir nesse evento. Meu exame apontou resultado negativo para a Covid, porém, por conta dos protocolos assim seguidos pela PBR, foi tomada essa decisão pela entidade e eu, como atleta profissional, respeito a decisão tomada. Obrigado a todos pelo carinho. Em breve estará de volta nas arenas, fecha aspas. Bom, protocolo mundial a ser seguido, nós estamos vivendo um momento diferente, então nem tudo aquilo que a gente acha que é normal, que era normal anteriormente, hoje seria normal. Então respeitamos aí o protocolo mundial, e é por isso que esse foi o primeiro esporte no mundo a voltar, e é um dos poucos esportes que está acontecendo com 30% de público, porque tem responsabilidade no que está fazendo. Bom, exatamente. Guilherme, agora, primeiro round, para quem perdeu pelo Ride Pass, nossa, se você que está nos assistindo não assina ainda o Ride Pass, corre lá para assinar que vale a pena. Quem assistiu no Ride Pass esse final de semana, o primeiro round, para mim, pelo menos, eu torço por todos os brasileiros, mas eu torço por um americano que eu sou fã demais, chamado J.B. Moon. E aí, Guilherme? Ah, o cara é diferente, né, Rafa? E eu acho que ele fica... é mais motivado ainda, ganhando round, montando bem. Eu tive assistindo ele no evento, no rodeio, ele foi, ganhou o rodeio também, esses dias atrás. É um cara que para mim, eu sou muito fã dele, é um dos caras mais agressivos que eu já vi montando em touros. Não importava, né, com nenhum tipo de touro, ele gostava de montar nos touros duros mesmo. Infelizmente, caiu um pouco o rendimento dele. Eu lembro quando ele... Se ele entrasse... Ele ia ter vida, velho. Se ele entrasse em primeiro, ele escolhia Airtime, Bushwhacker, o que quisesse, o que tivesse na frente mais difícil, ele escolheria. Vamos ver a montaria dele, primeiro round? Bora. Vamos lá. Primeira montaria, a montaria do J.B. Moon no primeiro round, etapa de Des Moines nesse final de semana. J.B. Mooney has been given perhaps the golden ticket aboard Show Me Home. Going to be a lead change here in round number one, and it's none other than the GOAT. How good does a ride like that make somebody feel? Watch JB's reactions. 88.5. Really a good ride, too, and this is the exact opposite of what we were seeing out of Silvano. You see how he keeps moving the whole time. It's you know, he's really pretty much in perfect position the whole ride right there. But everything wasn't tight. He was moving with the bull. Cody Webster gets an exuberant hug. Flint gets a hand slap. And JB gets to do an interview. Let's send it to Kate. Great ride, JB. You've had a lot of big rides in your career, but your reaction after that one said a lot. Why was that so big? Been pretty rusty here the past few weeks. Needed to get something going. Felt like I made a good ride on that bull and pumped, ready to get on more bulls. You had to recoup and regroup after what you had in your first bull and get that re-ride. How do you mentally refocus and have the energy, the power to get a big ride like that? I'm one, I don't like not to get out on a bull. I pride myself on being out, being able to get out on the shoot fighters, and that bull just wouldn't give me no shot at all.
I run the next one in there, you look at him the same way, riding jump for jump. Well done. Thank you. Craig. Not the best ride of his career, but the best ride here in 2020. Tá aí, ó. Ele já teve um... Ele é fera. Ele tá com, viu, agora 531 montarias, você tem 635, falta 105 para ele chegar em você. Tá, para ganhar. Tá perto para ele bater o seu recorde. Agora, analisa a montaria para mim, o Guilherme. O que, que você achou? O JB, o defeito do JB, é, no meu olho clínico, quando ele demora para soltar um touro, pode ver, a maioria das vezes ele cai. Quando ele chega no touro já pedindo a porteira, acontece isso aí que vocês viram aí, ó, estão vendo? Essas monstras aí, essas montarias de tirar o chapéu. Touro bem pulador, rodando na mão dele. A gente vê que ele está no meio do touro toda hora, cobrindo o touro, tacando atrás da nuca, não faz força. Está no tempo do touro, né? O tourinho pulou por baixo dele ali e ele acabou que escondeu o touro ainda, Rafa, né? O JB é um dos caras mais experientes que tem. A gente vê que ele está empurrando o touro, tentando ganhar a frente toda hora, por meio da montaria, dá uma cortada, depois dá uma levada ele para fora. Ainda sai de pé. Comemorou bastante. A gente vê um atleta quando ele comemora assim, é porque ele está muito feliz. Está feliz pelo resultado que vem acontecendo na vida dele. É um cara que, como todos os outros competidores, tem altos e tem baixos também. A mesma coisa de JB. E o cara fica feliz, porque uma montaria dessa, ganhando o round, ele já tinha montado no touro. O primeiro touro, na verdade, não deu solta para ele. A gente sabe que ele é bom de brete, ele solta rápido, mas o primeiro touro não deu solta. Né? Aí chega e vai para cima dessa. Você viu que a Kate, né, perguntou para ele, né? Que embora a montaria foi maravilhosa, o que foi aquela comemoração toda? Acho que a explicação é exatamente o que você falou. Muito feliz, né? Porque ele veio aí no retorno dele, não veio firme ainda, né, Guilherme? E você diria que ele ainda briga por título, você acha, Guilherme? Ô, Rafa, assim, com certeza. O JB, a gente conhece ele, é um extraordinário competidor, atleta, profissional, mas nas condições dele hoje, acredito que seja mais difícil, sabe, Rafa? Uhum. Que a gente vê a porcentagem dele, tá retornando agora, é um cara que é muito frio, não liga por pressão, mas... Assim, fica mais difícil, a gente não pode descartar hora nenhuma, né, que ele não é um forte competidor, como que a gente viu ele ganhando um round aí, tá montando super bem ainda, mas eu acho mais difícil, porque a gente vê as outras performances dos outros competidores que estão na frente bem diferenciada dele, entendeu? A gente vê que a reação dele tá mais lenta, todos da contramão ele tá tendo um pouco de dificuldade, né, fazendo mais força, o corpo já não reage igual antigamente, mas é JB Moon, né? JB Moon, a gente pode esperar tudo desse cara, né? Ele é um leão. Pode sair alguma coisa da cartola. Exatamente. Agora, falando de experiência, quem deu um show também no primeiro round foi João Ricardo Vieira. Olha a montaria que ele fez, vamos lá. Time in a bottle, only 3 outs in his career, never won at this level, which it's safe to say he has never faced a rider like Joao, so he better not go left. No, if he goes left, I mean, it's a very great percentage that Joao's going to ride. Sun comes up in the east, it sets in the west, and when a bull goes left, pretty much 8 seconds for Joao. Yeah, and you know what? This is why you take a re-ride. He's going to go to the lead in the round right here. 85 points does indeed put him in the number one spot. You know, we don't know how that's going to hold up as this round progresses, but now Joao has done everything in his power that he could do to give himself a chance, and this is just an easy day at the office for Joao. Tá montando bonito, João, né? O João sempre montou bonito, né? É. Achei engraçado, foi o que o Justin McBride comentou na montaria dele.
Falou assim, hoje foi um dia muito fácil no office do João Ricardo, né? A gente vê que é um touro novo, é, começou com uma batida muito boa, né? Em uns 4 segundos ele já deu uma caída. Mas mesmo assim, tentando tacar o João para fora da roda toda hora. O João é um competidor muito forte, né? Muito forte no touro. No mesmo jeito que ele monta forte, ele consegue absorver as forças do touro, né, Rafa? Ele solta, ele puxa, ele esporeia. Pode ver que a maioria das montadas do João é muito esporeando. Isso tira a pressão, entendeu? Uhum. Gosto muito do estilo do João. O João é um cara que vai brigar por esse título, vai ser bonito a disputa dele com o Vitinho. É um cara que merece ser campeão mundial também, já bateu na trave aí várias vezes, né? Chegou perto. Cara que ganhou tudo que é de título importante que tem nos Estados Unidos, esse cara já ganhou. O João é o apelido dele no Brasil, é João Durão, né? É, o João Durão. E assim, nos eventos especiais que a gente chama de major events, ele ganhou tudo que você pensar. O ano passado, o Iron Cowboy só nos Estados Unidos, são 4 aqui no Brasil, mais 5 Iron Cowboy, né? É. Ganhou Nova York esse ano, ganhou Last Cowboy, quer dizer, já ganhou muita coisa boa. Agora, outro cara que a gente sempre está falando aí, inclusive eu com o Adriano, sempre a gente comenta de um cara para título mundial, que tem talento de sobra, chama-se Eduardo Aparecido, goiano de Govelândia. Que homem bom num touro. E a gente separou também a montaria dele no primeiro round para mostrar aqui no resenha. Vamos lá. We got Claudio Montagna Jr. there helping keep him safe. I feel like we've seen two similar rides from two veterans tonight. JB Mooney coming out on his re-ride and just looking absolutely perfect. And in this case, the second example, Eduardo just solid across the board, 86 and a half. Yeah, Eduardo just made a perfect ride. And this is to all Shorty's points right here. I mean, when you watch this, if you don't follow Eduardo's career, you're thinking, oh man, yeah, this is one of the top guys that must be battling for a world title right now. And that's not the case for him this season, obviously, but he does have that ability if he could just string that kind of a season together. At 86 and a half, puts him in second overall. Tá lá, mais ou menos o que eu falei, o Justin McBride falou ali. Você viu? Yeah. Ele é um cara muito querido, assim, pelo povo da PBL, o povo gosta muito dele. É um cara que sempre está no top 10 ali, é um cara que sempre está brigando. É o que você comentou, né, Rafa? É um cara que tem todos os quesitos, tem tudo que precisa, um competidor precisa para ser campeão mundial, e ele já bateu na trave, ele está no top 5 sempre, monta forte em todos os touros, é um cara muito centrado, a gente vê uma montaria dessa. É, até eles comentaram, né, que as duas montarias dos veteranos foram muito similar, só que daí chegou a nota do Du, um pouco mais abaixo do JB, touro rodando na mão, o Eduardo muito forte na montaria, né, puxando a corda, tacando atrás da nuca, esperando o touro cortar a roda, tanto que aqui é a hora que dá o tempo que o touro sai na frente, o Eduardo corta junto com o touro e sai de pé também. É bonito ver, eu gosto muito de ver o Eduardo montando, é um cara que é muito agressivo, não liga para nome de touro, monta no touro mesmo. E é o que você falou, ele tem de tudo para ser um campeão mundial. É, tem... Não vai se aposentar tão rápido não, gente. Não vai não, tem muita linha para pegar. É comedor de piqui, aí é tudo. Esse é do piqui do Goiás. Bom, aí depois tivemos o 15-15, que tivemos as grandes disputas no 15-15, não teremos as montarias para mostrar aqui hoje, mas o resultado foi Derek Kolbaba, foi o campeão do 15-15, ele fez 92 pontos, Kaique Pacheco ficou em segundo com 89,5, somando 40 pontos para o ranking mundial, que passa o Kaique para a segunda posição, aliás, para a terceira posição, terceira posição no ranking. Aí o João Ricardo parou também, 87,5 pontos, mais uns pontinhos ali no 15-15, mais 35 pontos, e o Ezequiel Mitch também parou. Jess Lockwood caiu do Smooth Operator com 3,63 segundos. Nós não temos as montarias aqui para analisar. Multi Operator para contramão, ele não é fácil, rapaz. Só o Vitinho que parou ele na contramão. Ah, não. Foi na mão.
Ele não é bom para canhoto, mas o único canhoto que para nele é o Vitinho. Eu não sei o que aconteceu lá, que ele fala com o povo, vamos bem para a esquerda. Aliás, um abraço para o Zé Vitor Leme, que está nos acompanhando. Um abraço a todos os competidores da PBR Brasileirada, lá na... como é que chama? Decatur? Se fala em inglês. A colônia brasileira nos Estados Unidos agora está em Decatur, dos cowboys brasileiros. Um abraço para a cowboyzada toda. Diga lá. Eu estive conversando com o Palermo, ele vai gravar contigo essa semana também, né? É, nós vamos fazer um fanático especial com o Palermo. Na semana que vem, daqui duas semanas. Galera gosta muito do Palermo, os fãs. Acredito que vai ser uma matéria diferente também. Palerminho, que é um grande competidor, um grande campeão. Mas essa semana o programa é especial também, viu? O programa fanático dessa semana é com o cachorro, velho, meu querido Lucas Divino. Lucas Divino. É bacana, você que está nos assistindo aí, você vai poder perguntar por que o Lucas Divino não teve no evento esse final de semana passado. É, mas deixa para quinta-feira. Quinta-feira já falar disso. Vamos voltar a falar do domingo. Guilherme, final de 10, cara. Não tivemos 10, não tivemos 15 paradas no evento inteiro. Você esqueceu, Rafa, da semifinal. Você não vai querer falar de semifinal? Semifinal não temos montaria, tivemos ali. Vamos falar, vitória da semifinal do Jeff Lockwood. Fez 89,75. Voltou com sangue no zóio. E o Brandon Aldrich também, ele ficou em segundo com 89, né, Rafa? 89 raso, né? 89 redondo. Ficou em segundo. E o Brandon Aldrich, que nunca tinha ganho uma etapa da PBR, né? E entrou ali. Só quem entrou liderando a competição, invicto com duas paradas, quem entrou para a final foi o Júnior Patrick, nosso grande Júnior Patrick. Entrou em primeiro. Em primeiro, rapaz. Escolheu bem. Eu achei engraçado que até os caras comentaram, falou, caramba, rapaz, ele tirou uns 69, com esse 69 ele está liderando. Talvez esse 69 vai ajudar ele a ser o campeão dessa etapa. Na hora que ele perguntava, você prestou atenção ontem, falando, rapaz? Eu vi. Na verdade, o 69 foi do Alex, né, ou não? Não, foi do Júnior, não foi o 74. Vamos ver, peraí, deixa eu olhar aqui. Não, o Júnior, ele teve um 74, 69 pontos foi do Alex no primeiro round. Então ele tinha um 82 e um 74. E ele caiu com 7,65, Guilherme. Exatamente. O que aconteceu? Que o Carreirinha, o Alex, entrou em décimo com 69. Foi isso. Ele parou na final também, falou: talvez 69 pode tornar ele campeão. Pode, porque ele subiu para a liderança. Assim, o Júnior caiu com 7,65, alguma coisa assim. Você apertaria a revisão com 7,65? Vamos assistir a montaria dele? Eu não tenho ela aqui. A do Júnior eu não tenho. Eu tenho a do Alex, só da parada dele. Não veio pra gente, que a gente selecionou muito rápido as montarias. Viu? Ô, Rafa, mas com certeza eu apertaria, né, cara? O que acontece? Muitas das vezes a gente fica com medo de pagar $500, que é a multa. Que esse dinheiro é... retorna para os próprios competidores, que vai para Western Foundation. E machuca, né? Eles ajudam famílias que precisam de competidores. Enfim, $500. E ele estava para ganhar, se desse o tempo, ele ganharia $30 mil. Com certeza, perderia, viu? Infelizmente, não temos a montaria dele aqui. Trouxemos só as paradas, as melhores. Mas, bom, vamos contar a história do Alex. O Alex entrou em décimo com 69 pontos, né? E aí foi lá e fez uma montaria para jogar ele para liderança. Vamos ver, que foi o que você falou nos comentários. Vamos rodar do Alex Cerqueira agora. Doesn't matter how you get to the championship round, it's what you do when you're in it. Cerqueira deserves all the credit in the world after taking a monster down. 87.75 on the back of Godzilla. Yeah, this was like being back at home for this guy. He cut his teeth getting on bulls like this in Brazil. Bigger, taller, lankier bulls that are slower. Got some hang time to them. That was just a day off for Cerqueira there. Good ride. Even gives him some business at the end of it. I mean, he's
He's in complete control from start to finish. Really good ride. Bad get off, but good ride. Hey, right, if there's anything we've learned in our cumulative years in this sport, you as a rider and now as a broadcaster, me as a fan and as a broadcaster, is there is no right script to getting into the number one spot. You just want to end up there. Tá aí, ó. Boi pro lado, Rafa. Um boi novo pro lado. Boi que veio já desde a largada. A gente vê que no final ele é um cara que está bem ajoelhado, né? Tirando a pressão das esporas. Tanto é que a hora que ele dá uma esporeada, a pressão vai na outra perna e toma. É, que ele vai para frente, né? Pra frente, né? Um boi jogando ele, tentando jogar ele para frente. Escoiciando bastante, forte, longo. É hora que ele vê que ele tá parando os 8 segundos, que ele tá esporeado, a outra perna sobe de uma vez. A montada boa, a montada que jogou ele para liderança, mas daí veio o Brando e veio o... Na verdade, ele ficou em segundo, né? Ele ficou na segunda posição. É verdade, é. Quem jogaria ele para terceiro era o próprio Júnior Patrick, que a gente não tem a montaria dele aqui, que seria o único invicto e ganharia essa etapa. Vamos ver a montaria do Brandon Elder. Ficou muito feliz, muito emocionado pela sua primeira... Você lembra do seu primeiro evento que você ganhou na PBR? Ou... Eu lembro. Foi em Greensboro, North Carolina. E esse foi o primeiro do Brandon Elder. Vamos ver esse cara aí, esse norte-americano de Oklahoma. Vamos lá. I thought he made a great pick here. This bull was really impressive in round one. Brennan Eldridge, your new leader, in position to perhaps win his first ever event at this level. We always talk about the great rodeo background he has and how he's got all the ingredients to put it together every time out of the chutes. And this weekend, it's all coming to fruition. 92 and a quarter. Brennan Eldridge showed up this weekend, man. Great ride right here. Looks like he's too far to the inside. He holds just long enough. That was gutsy. That was good stuff. Big time score. Hey, you know, that's a great bull, but Eldred, man, I'm proud to see that out of this guy right here. A career high score in position to win his first career event, and he's with Cates. Brennan, incredible ride. Describe the moment when you heard that whistle and the celebration after. I wasn't for sure during that whole ride if I was going to make the whistle or not. He had me in there, had me out there, and... Just thank God it worked out, Kate. Well done. Thank you. Craig. Ele fala meio enroladão, o inglês oklahomiense dele, ele é meio enroladão, hein? É rednecão, né, cowboyzão. Igual o Thay. É difícil conversar com o Thay. Que mundada, hein, rapaz? Esse cara aí a maior nota da carreira dele até agora, né? É. E o primeiro evento que ele ganhou também na carreira dele, dentro da PBR. O Brandon é um menino que monta muito bem, tanto é que ele já fez as duas final mundial. Primeiro ano que ele montou na PBR, acho que foi 2017, que ele chegou a montar com ele. Ele fez a final da PBR e fez a final da PRCA. É um ótimo competidor. Ele monta muito forte também. A gente vê que o crossover vem pulando na mão dele, é pro meio da montada, dá uma levadinha nele, você viu que ele dá um chute, você viu a perna dar uma pegadinha e puxa ele de volta, né? Ele tem essa agilidade, monta chutando, tirando a pressão, pegando. Que montada, rapaz, 92 pontos, um touro bem pulador, um touro do Eddie Page, né? Acho que é do Eddie Page. E foi o melhor touro do evento. Né? Foi o touro de 45. Mas ele teve um 45 lá. Ele teve na outra. A nota dele aqui saiu com 45. Agora, Guilherme, você falou, ele fez a final da PRCA e da PBR. Mas o ano passado, o grande destaque para fazer finais de vários campeonatos foi o Dalen Swearinger. Ele fez a
fez a final da PBR, fez a final do Universitário, que é o College Rodeo, fez a final da NFR e fez a final da PBR Canadá. Ele fez 4 finais num ano. Ó, ele foi o campeão da final do Canadá, né? Do Canadá, foi do campeão no Canadá, mas ele montou nas 4 finais. É, e foi campeão do college também, né? É, que é o universitário, né? O rodeio universitário, deles lá. Fez a final da NFR, fez a final da PBR. É, ele vem, um moleque vem evoluindo, né, rapaz? É um moleque que já vem de família rodeística, né? Já vem de rodeio na família. É. E é um moleque muito, muito centrado também, né, Rafa? É. Rafa, bom, vamos. Fala uma coisa, como que tá o stand aí do campeonato aí? Vamos ver depois dessa etapa? Vamos primeiro passar o resultado para a galera dar uma olhada como é que ficou lá. O Brandon fez 110 pontos nessa etapa. O Alex Cerqueira, 65, na segunda posição. Em terceiro, o Junior Patrick. O Jessico em quarto, ela ganhou 41 pontos, subiu um pouquinho no ranking. JB em quinto, Eduardo em sexto, sétimo, Eli, como é que é o nome dele? Vestbinder, é isso? Eli Vestbinder. João Ricardo em oitavo, o Keith Hall em nono e Kaique Pacheco em décimo. Com essa pontuação, o que acontece? Olha só o ranking agora, ó. José Vitor mantém a liderança, João Ricardo mantém a vice-liderança, mas o Kaique passou para terceiro agora, Guilherme. É, passou por causa dos 15-15, né, Rafa? Ele ficou em segundo nos 15-15, né? Somou alguns pontos. Isso. E passou para terceiro no campeonato. Mas está bem próximo ali, 2 pontos, é isso? 2,5 pontos para... Para ser mais preciso ali, é isso ou não? Um ponto. Você fala do terceiro e do quarto, né? É. Aí o Lucas, que não montou essa semana também, está ali em quinto. O Daylan Swerd estava comentando dele também, não teve pontuação. Colton Jesse, Denner Barbosa, ó, Denner está passando bem, já falamos com ele essa semana. Cooper Davis, Cole Melanson. Bom, essa moçada aí tem que brigar agora. Se você tivesse que apostar em um nome para campeão mundial, você ia com todas as fichas no Zé Vitor Leme? Esse ano, sim. Com certeza. Vitinho, e essa volta, embora a gente não tenha aqui a montaria do Jazz, mas e essa volta do Jazz, um 89-75? Fala você que é o técnico aqui, vai. Fala para você que você fala do Jazz. Sei. Você acha que ele está 100%? Não, o Jazz não está 100%, porque caiu os dois turnos que ele não cai. Ele é um ótimo competidor, mas para esse ano de 2020, o Vitinho deles aí, o Vitinho é o cara que está mais focado, assim, não que os outros não estejam 100%, estão sim, mas a gente vê o Vitinho está montando tão bem na mão quanto na contramão. Tem alguns competidores que estão tendo alguma dificuldade na contramão, depende muito de touro também, não desmerecendo nenhum dos competidores, são todos meus amigos. Mas falando de olho clínico, como profissional, tem alguns que tá deixando a desejar um pouco em algumas montarias, outros estão montando melhor, mas a briga vai ser entre brasileiros mesmo. Esses 3 caras que estão na liderança são 3 competidores extraordinários, diferenciados, né? Tanto o Vitinho como o João Ricardo, que é um cara que tem uma bagagem muito grande, monta muito bem, tanto na mão como na contramão. O Kaique também é outro competidor que é perfeito tanto na mão quanto na contramão, entendeu? Acho que qualquer tipo de touro, nenhum dos 3 intimida, só que vem um abaixo deles aí, que é o Jess, que é um cara perigoso, é um cara, que sabe montar no touro também, e assim, ele é querido da PBR, entendeu? Do povo. Tanto da PBR, dos fãs, tanto é que a gente viu que a montaria que ele fez de 89 pontos foi uma montaria muito boa, mas se é um brasileiro, teria um 87 pontos, com certeza. Se é o Vitinho, poderia dar 90. Porque eu falo assim, por causa da estrutura dos competidores, entendeu, Rafa? Não é desmerecendo, por exemplo, quando eu montava, eu nunca que eu ia expor tanto igual o Vitinho, igual o Jazz expõe, entendeu? Igual o JB. Uhum. Sim, eu escondi os touros, então é o caso do Silvano, é o caso do Eduardo, que esconde a montaria, entendeu? Entendo. São,
o jeito de você montar acaba tirando um pouco da... diferente, né? É. É isso aí. Mas ficou bonito. Olha o rank, olha o rank como é que ficou bonitinho. Três bandeirinhas do Brasil logo na largada ali, ó. Ficou bonitinho o rank, né? Aí logo já vem a do Lucas Divino ali também, né? É. Bom, muito bom. Quero agradecer você mais uma vez, Guilherme. Próxima etapa da Unleash the Beast vai ser dias 3 e 4. Aonde que é mesmo? Vamos ver aqui. Tem o schedule aqui. Lincoln. Nebraska, né? É. Isso. Dias 3 e 4 de outubro, lá já vai estar de volta todo mundo para montar, se Deus quiser, todos os competidores estarão de volta. E a gente vai estar aqui para passar o que aconteceu por lá. Não é isso, Guilherme? Com certeza. É, semana passada você perguntou para mim quem que ia ganhar o evento. Eu falei, meu competidor não foi muito bem. Quem que você acha que ganha o evento semana que vem? Quem que você falou semana passada? Eu não lembro agora. Pacheco, ele não foi muito bem. É. Mas subiu no ranking, entendeu? Agora a disputa é para mim? É, ué. Então tá bom. Semana que, né, dia 3 e 4, quem vai ganhar é Alex Cerqueira. Eu, para mim, é o João Ricardo. Então vai. E, nossa, mas é tão bom de aposta aqui, porque... Vamos fazer o seguinte. Nos comentários aqui embaixo no YouTube da PBR Brasil, eu quero saber de você que é fã, quem vai ganhar. Eu votei no Cerqueira e o Guilherme votou no João Ricardo, certo? A nossa aposta. O que tá valendo? Tá valendo um Monster. Quem perder, paga o Monster pro outro. Fechou? É. Fechou. Nós vamos beber esse Monster lá no evento do Fabinho, hein? Que tá pertinho aí, ó. Exatamente. Vamos tomar o Monster lá. É isso aí. É então, isso aí, lá. Foi um prazer estar nessa resenha PBR com você. Mais uma vez, obrigado, né, por a gente estar junto nesse programa. Muita gente comentando. A gente está aqui para tentar passar algumas informações do que acontece no evento, que já passou. Para fazer aposta. Estamos aqui para fazer aposta. Brincadeira. E se Deus quiser, semana que vem a gente retorna com mais um programa Resenha PBR, né, Rafa? É isso aí. Muito obrigado, Guilherme. Muito obrigado a todos os fãs. E a gente fecha o programa com a montaria do campeão da etapa de Des Moines nesse final de semana, Brandon Eldridge, que ganhou sua primeira fivela no campeonato PBR. Valeu, galera. Até a próxima. Valeu, galera. I thought he made a great pick here. This bull was really impressive in round one. Brennan Eldridge, your new leader, in position to perhaps win his first ever event at this level. We always talk about the great rodeo background he has and how he's got all the ingredients to put it together every time out of the chutes. And this weekend, it's all coming to fruition. 92 and a quarter. Brennan Eldridge showed up this weekend, man. Great ride right here. Looks like he's too far to the inside. He holds just long enough. That was gutsy. That was good stuff. Big time score. Hey, you know, that's a great bull, but Eldred, man, I'm proud to see that out of this guy right here. A career high score in position to win his first career event, and he's with Cates. Brennan, incredible ride.